Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Olá, tudo bem com você? O coração do ser humano tem uma inquietude. Quer tocar Deus e ser tocado por Ele. Mas como rezar? Isto é, como chegar ao coração de Deus? São João Clímaco, monge do século IV, ensina-nos: quando rezar, não procure se expressar em palavras extravagantes, pois quase sempre são as frases simples e repetitivas de uma criancinha que o nosso Pai do Céu acha mais irresistíveis. Não se esforce em muito falar, para que a busca de palavras não lhe distraia a mente da oração. Uma única frase nos lábios do coletor de impostos foi suficiente para lhe alcançar a misericórdia divina. Um pedido humilde feito com fé foi suficiente para salvar o bom ladrão. A tagarelice na oração sujeita a mente à fantasia e à dissipação. Por sua natureza, as palavras simples tendem a concentrar a atenção. Quando encontrar satisfação ou contrição em determinada palavra de sua oração, pare nesse ponto. Deixe o seu like. Compartilhe. Liturgia Liturgia diária. O Evangelho de Lucas foi chamado de o Evangelho da oração. Em seu Evangelho, mais do que em qualquer outro, somos informados sobre a oração de Jesus, especialmente antes dos momentos mais importantes de sua vida pública, como no seu batismo, a escolha dos 12, a confissão de Pedro sobre a sua messianidade e no jardim antes de sua paixão. Em Lucas capítulo 11, versículos de 1 a 4, num dia, Jesus estava rezando num certo lugar e o seu jeito de rezar despertou num de seus discípulos a vontade de rezar no estilo de Jesus e pediu-lhe: Senhor, ensina-nos a rezar como também João Batista ensinou a seus discípulos. Diferente de Mateus, que inclui sete pedidos na oração do Senhor, Lucas nos apresenta apenas cinco pedidos. A oração do Senhor, ou Pai Nosso, que rezamos na liturgia e no dia a dia, é a oração apresentada por Mateus. É sempre importante rezarmos esta oração, mas precisamos envolver o coração. Rezar de cor não significa repetir palavras sem pensar. Antes, quem reza com o coração compreende o carinho e a ternura que envolve o ato de chamar a Deus de Pai. Na verdade, Abá é a linguagem familiar e significa papaizinho. Assim, ao chamarmos a Deus de Pai, nos parecemos com Jesus, que é o Filho por excelência, e partilhamos desta comunhão que existe entre Jesus e o Pai. Depois dizemos: santificado seja o teu nome. Isto é, pedimos que Deus seja honrado e glorificado por nós e por todos os que, aos que nos observarem, possam se sentir motivados a louvar a Deus e a reconhecer o seu poder e a autoridade. Venha o teu reino, isto é, que se estabeleça o seu reino, que é justiça, paz e alegria no Espírito Santo. Dai-nos a cada dia o pão de que precisamos, o pão, símbolo do alimento que nutre o corpo e o alimento necessário para a vida do homem. Pedimos o pão nosso, isto é, o pão partilhado, que nutre os pobres, mas também nos lembra a Eucaristia e a Palavra de Deus. Ainda continuamos: perdoai-nos os nossos pecados, pois também nós perdoamos a todos os nossos devedores. Isso porque fomos muito perdoados por Deus, por isso somos agraciados com o dom de perdoar quem nos ofendeu. Perdoar não é esquecer, mas é, antes, contar com a graça de Deus, para que nos ajude a superar as diferenças e restabelecer o amor. E por fim pedimos: não nos deixes cair em tentação. Pedimos isso reconhecendo, diante de Deus, nossa fragilidade. E concluímos suplicando: livra-nos do mal. Vamos rezar? Vamos.
Rezemos a partir do coração a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.